Olá, mais uma vez é um grande prazer estar em sua companhia. Começa agora o programa Análise Direta, que é o um programa de entrevistas do canal Fit Notícias, que sempre traz especialistas de renome falando de temas importantes para o seu dia a dia. Hoje, por exemplo, está aqui ao meu lado o cirurgião plástico, Dr. Presper Dyer, que vai dar dicas importantes para você se cuidar, ficar mais bonito e principalmente com a autoestima elevada. Tudo isso a partir de agora no programa Análise Direta. E nós estamos de volta ao estúdio da RIT TV em São Paulo, onde acontece o programa Análise Direta. Um programa que é transmitido para todo o Brasil pelo canal RIT Notícias e mais 190 países pelo canal 1 um Europa. E como eu já apresentei no início, né, aqui ao meu lado, nosso convidado de hoje. Dr. Presper Dyer, cirurgião plástico, é, com, preparado né, internacionalmente, já fez cursos no exterior e também desenvolveu ou aprimorou novas técnicas é, de cirurgia plástica aqui no Brasil. Hoje vai ter a oportunidade, nós vamos ter a oportunidade, melhor dizendo, de ouvir um pouco desse conhecimento, desse trabalho. Primeiro quero agradecer a sua gentileza em aceitar o nosso convite. O senhor é muito bem-vindo. Muito obrigado, Kleber. Eu queria agradecer o convite para eu participar desse programa e poder falar um pouquinho mais sobre o que eu amo fazer, né? Que é a cirurgia plástica. E fico à disposição para as perguntas aí que você tiver. Legal. E doutor, já que o assunto é aparência, né? A cirurgia plástica trata da nossa imagem, da nossa aparência. Não, me chamou a atenção a sua aparência, extremamente jovem, né? Extremamente jovem para um cirurgião plástico. O que, que é isso? É procedimento ou é juventude mesmo? <laughs> Bom, eu vou agradecer, né? Já não sou tão jovem, assim, já estou com 40 anos. Eu acho que a questão, Kleber, é que eu comecei muito cedo na faculdade. Eu entrei na Legal. faculdade com 16 anos de idade e fiz a residência, fiz a faculdade e residência direto, né? Sem perder nenhum ano. Eu acabei terminando cedo, então já tenho praticamente 15 anos de experiência em cirurgia plástica, apesar de ainda estar numa idade relativamente jovem. Correto. Então começou cedo mesmo, né, doutor? Comecei bastante cedo. Agora a aparência, muita gente é, a gente vê no dia a dia, principalmente nessa era das redes sociais, uma preocupação com a aparência. Sim. E nesse momento que a pandemia é, é, ela está num processo de reabertura, de retomada das atividades, como tem sido a procura das pessoas por procedimentos estéticos? Então a procura das pessoas desde o começo da pandemia é, ela diminuiu bastante. Lá no começo, vamos pensar lá no ano passado, no começo do ano passado, quando essa pandemia começou, ela teve uma redução drástica, eu praticamente fiquei dois meses sem paciente algum, né, lá no início, quando teve os isolamentos. Porém, essa demanda, essa procura ficou reprimida durante todo esse tempo, esses primeiros meses de pandemia. E aconteceu que no final do ano passado, né, de 2020, praticamente, essa demanda explodiu, eu acho que todo cirurgião plástico desde então. Está com um volume muito grande, está operando muito, porque criou-se uma demanda muito reprimida nesse período. Então, posso te dizer que hoje a procura por cirurgia plástica está três, quatro vezes maior do que seria normalmente, que a gente esperaria normalmente nessa fase da, do ano, vamos dizer assim. Aquele tempo que as pessoas ficaram em casa, não puderam sair, talvez a, os cuidados foram os mesmos, não sei, há uma, uma, uma busca pelo tempo perdido? Seria mais ou menos isso? Eu acho que é um conjunto de fatores, Kleber. A verdade é que assim, as pessoas ficaram em casa, elas passaram a olhar mais para o corpo delas. Né? Então elas começaram a ver o que incomodavam todos os dias, porque estavam de home office, então muitas vezes tinham acesso mais ao rosto dela, ao corpo dela, o que às vezes no dia a dia, na nossa rotina, a gente não consegue ver. Então acho que esse é um ponto. Há muitas coisas que já incomodavam passaram a incomodar ainda mais. Somado ao caso do isolamento social, a gente não ter esse contato que a gente está tendo hoje de conversar com outras pessoas, deixa a gente um pouquinho mais triste, mais perto de uma depressão, vamos dizer assim. E nisso a gente fica ainda mais insatisfeito com, com o nosso corpo, vamos dizer assim, com o nosso corpo, com o que a gente está vendo ali, ruga, o que a gente não está gostando de ver. Mais aquela demanda reprimida de não poder fazer nada no início do que aconteceu lá atrás. Então acho que esses três fatores se somaram. E hoje a gente está vendo um boom de procura em cirurgia plástica. Agora a pandemia também mudou um pouco o perfil dessas cirurgias. Por exemplo, eu li durante a pandemia, no auge da pandemia, que a procura por procedimentos na região dos olhos aumentou justamente por conta do uso da máscara. Mudou um pouco esse perfil. A pandemia exerceu essa influência. Pô, foi uma ótima pergunta. Na realidade, o, o uso da máscara ela fez com que muitas pessoas começassem a não se incomodar tanto com a região às vezes do nariz. Da boca por conta daquela cobertura da máscara, mas a região dos olhos, região da, da testa, por exemplo, começou a incomodar muitas pessoas muito mais. Então, a gente teve um aumento de procura grande em, em aplicação de botox, que seria para amenizar essas rugas que a gente tem na testa, ao redor dos olhos, preenchimentos faciais que visam tirar né, a olheira e tudo mais. Então, houve um aumento muito grande desse tipo de procedimento também. E você estudou nos Estados Unidos, num né? do, dos locais de referência em cirurgia plástica em todo o mundo, né? Sim, na realidade aconteceu que no final da minha residência, lá em meados de 2009, por aí, 2008, 2009, logo que eu terminei a residência, eu ainda não me achava 100% capaz de oferecer o que eu queria oferecer na ocasião. Então, eu fiz uma viagem para os Estados Unidos, acabei ficando dois anos lá visitando vários cirurgiões que eu considerava e que são de referência em vários tipos de cirurgia facial e corporal e melhorando, refinando a minha técnica para depois retornar e poder praticar, voltar para a minha prática de cirurgião plástico aqui no Brasil. E eu fiz essa pergunta justamente para a pergunta que eu vou fazer agora, para dar ensejo a pergunta que eu vou fazer agora é como você avalia o nível da cirurgia plástica no país em relação ao mundo todo? Eu já entrevistei outros cirurgiões plásticos aqui e eles contaram né, que são requisitados até países, por países do Oriente Médio para fazer procedimentos lá. A cirurgia plástica, o profissional brasileiro tem esse reconhecimento mundial? Qual que é o nível de, dessa atividade no mundo? Nossa, ótima pergunta, porque assim, nós brasileiros no mundo, a gente considera um ícone, vamos dizer, uma é referência em cirurgia plástica. E pensando que os Estados Unidos ainda tem um número maior de cirurgias plásticas que o próprio Brasil. Então, eu acho que é pela própria beleza da mulher brasileira, nós, cirurgiões plásticos, vamos nos acostumando a entregar esse tipo de beleza para a mulher. E quando a gente viaja, então, o tempo que eu fiquei lá fora, eu vi que o que a gente entrega aqui no Brasil é tanto, tão bom ou até superior ao que o próprio americano entrega de resultado, vamos dizer assim. Eu acho que é porque nós, brasileiros, já sabemos o que é bonito, que é a mulher brasileira. E conseguimos aprender isso durante nossa vida, nossa formação, e replicar isso melhor nas nossas pacientes. O clima tropical também deve ajudar, né? Já que o corpo fica mais exposto em praias, nos passeios, Sim. no verão, principalmente, né? Com, com certeza. O corpo aqui fica muito mais exposto por ser um país tropical. E a gente acaba se preocupando muito mais com essa parte corporal, né? vamos dizer aí, a maior procura das mulheres, mas também os homens procuram muita cirurgia plástica. Tem crescido, né? Tem crescido bastante é, o que a gente encontra no nosso consultório no dia a dia. E isso é, isso é ótimo, porque o Brasil continua sendo referência de cirurgia plástica, no, tanto no Brasil como no mundo todo, de uma maneira geral. Por falar em corpo, é, eu li também, né, fazendo uma pesquisa para te entrevistar, me Sim. preparando para <laughs> essa entrevista, que você aprimorou o conceito. De harmonização corporal total. Queria que você explicasse um pouco sobre isso. A questão da técnica, o que, que me deixava muito satisfeito no início da minha carreira? Legal. É a questão que a gente fazia uma cirurgia, por exemplo, uma abdominoplastia ou uma lipoaspiração de uma determinada área. Então, assim, eu tratava o abdômen, a barriga. Ou tratava ali só o braço ou a papada. E isso, ao, no decorrer do tempo, quando a gente tira gordura de uma região, nessa, naquela região tende a não ganhar muita gordura depois. Só que as regiões que você não tratou começam a acumular mais gordura. É um efeito compensatório do nosso organismo. Então eu comecei a ver aquelas mulheres que tinham operado só o abdômen, só a barriga. Depois de alguns anos, começavam a ganhar muita gordura no braço, nas coxas e áreas que não tinham sido tratadas. Então eu criei um conceito, assim, para mim, para as minhas pacientes, que eu chamo de harmonização corporal. Que é você fazer a lipoaspiração de todas as áreas em que você tem aquela gordurinha que está no lugar errado, que está incomodando. No mesmo dia, ao mesmo tempo, na mesma cirurgia. Porque depois, se tiver um processo de engorda, que é natural do ser humano, às vezes, a gente ganhar alguns quilinhos, você distribui de uma maneira uniforme e harmônica. É não vai tudo para uma região que você não tratou na cirurgia. É, porque acho que é aí que faz muita diferença a relação médico-paciente. Porque muitas vezes o paciente chega com aquele conceito com aquilo que ele não gosta, como aquilo fosse o maior problema. E quando ele resolver aquilo, vai, vão acabar todos os problemas dele. Exatamente. E não é bem assim. Tem que um médico. Tem que fazer essa, esse processo de conscientização, né? Perfeito. Isso, isso eu costumo chamar de ponte. Então, hum. às vezes, a pessoa está com, com o corpo com uma flacidez de pele, um excesso de gordura localizada, e ele tem ah, aquele incômodo, ele vai para a cirurgia plástica como se fosse algo milagroso, e acaba sendo realmente milagroso no sentido de fazer uma alteração grande de uma vez só. O problema é que quando acaba a cirurgia plástica, começa a manutenção. Então eu digo que se você fizer uma cirurgia plástica, ela ficou perfeita, seu corpo está maravilhoso. Você não tiver uma manutenção, uma dieta adequada, uma prática de atividades Legal. físicas né, né, normalmente, você vai acabar perdendo um pouco ou muito do resultado ao longo do tempo. Isso que você falou é fundamental e muito importante. Cirurgia plástica não é mágica. Não transforma, Exatamente. requer esforço do mesmo jeito. Não tem atalho, né, doutor? Isso, não tem atalho. Cirurgia plástica é um caminho para você chegar num final, só que ele não é o, o, o caminho único. Então você vai ter é o início do caminho, vamos dizer assim. A cirurgia plástica é o início do caminho. O problema é que se você parar ali, você vai parar no meio. Então você tem que continuar o resto do caminho, fazendo a manutenção para ter o resultado por toda a sua vida. Legal. Bom, mas o que está muito em moda, o que vem sendo bastante divulgado, é, até na mídia, nas redes sociais, é a famosa harmonização facial. E o doutor também é especialista nesse assunto, e olha só, trouxe algum, algumas dessas novas técnicas, ele trouxe aqui e vai mostrar no estúdio tudo isso no segundo bloco. Portanto, não saia daí, imperdível. Estamos de volta ao estúdio da RIT TV em São Paulo, onde acontece o programa Análise Direta, o programa de entrevistas do canal Hit Notícias, que hoje está falando de estética, mais do que isso, mais do que estética, procedimentos estéticos, cirurgia plástica. Que, aliás, aqui o nosso convidado vai comentar melhor sobre isso, doutor Presper Dyer. Cirurgia plástica, até como eu defini imediatamente, como vem à nossa cabeça, como procedimento estético, mas vai muito mais além disso, né, doutor? Ah, com certeza. A gente estava até conversando, né, Kleber? A questão é que a cirurgia plástica ela devolve também a autoestima e a qualidade de vida para a pessoa que faz, que é submetida a essa cirurgia. E não é só um capricho, não é só supérfluo, como a gente acha que é só por uma questão de beleza. Muitas vezes a gente tem um incômodo corporal, aquilo deixa a gente com vergonha, faz com que algumas pessoas nem saiam de casa, muitas vezes. E quando a gente corrige aquilo com a cirurgia plástica, a gente devolve a autoestima é aquela vontade de viver que a pessoa às vezes já tinha até perdido e ela melhora a qualidade de vida também. Ou seja, é saúde mental e emocional acima de tudo, né? Exato, podemos falar que cirurgia plástica também é saúde, porque faz parte da saúde mental, saúde física e, e saúde mental. E até, indo um pouquinho mais além, essa, essa autoestima que ela recupera, essa confiança faz ela melhorar o desempenho dela até profissionalmente para o mercado de trabalho, o que é bom para a economia sim. e a prevenção de, de doenças também, né, doutor? Ah, sim, com certeza. Vamos pensar numa cirurgia que você vai ter uma redução ali de, de gordura localizada, uma lipoaspiração, uma abdominoplastia. Ela vai ter o, o corpo melhor, melhor qualidade de vida, uma melhor autoestima e com isso ela vai ter uma maior capacidade até de conseguir um emprego, de ter um melhor relacionamento com o marido dela, né, um, um exemplo. E assim, tudo na vida acaba melhorando, né, Kleber, com isso. Agora, é uma linha muito tênue entre essa saúde mental, essa cirurgia que dá, devolve a autoestima ou cria a autoestima do superfluo, do exagerado. Sim. E em tempos de redes sociais, a gente tem presenciado alguns exageros também, né, doutor? Sim, complicado. Então, recado para vocês aí, que estão muito exageradas na, na questão da procura de cirurgia plástica e estética. Vamos tentar alcançar um corpo natural que te traga a autoestima de, de volta né, e a qualidade de vida. O exagero ele, também é prejudicial, Kleber. Então foi muito bem comentado por você, porque o exagero na busca de cirurgia plástica ou dos procedimentos estéticos de maneira geral acaba causando muitas aberrações, coisas que a gente não gosta de ver aí na prática do nosso dia a dia. Então, pessoal, procurar fazer com, com, com muita com ah, uma mentalidade positiva para melhorar a sua autoestima e qualidade de vida, sem exagero. Legal. E por falar em exagero, a moda do momento, principalmente nas redes sociais, embalada né, pelos influencers, é a chamada harmonização facial. Perfeito. A gente tem visto muito isso e um, o, o, a procura tem aumentado muito, você tem sentido na prática? Sim, a harmonização facial, principalmente a gente falou da máscara, da questão facial, tem aumentado muito, porque mesmo porque a gente vai acabar tendo que a gente vai acabar parando de usar máscara, em, acredito que em breve, depois da vacinação, quando as taxas de COVID forem diminuindo. Então essa preocupação tem começado a aumentar, a partir do meio desse ano começou a aumentar bastante a procura por harmonização facial. E o que é a harmonização facial? São vários procedimentos estéticos, seja a aplicação de botox, né, que é a toxina botulínica, preenchimento com diversos produtos como ácido hialurônico, por exemplo, para melhorar tanto o volume, o formato e diminuir as rugas do nosso rosto. E algumas pessoas a gente vê se arrepender também disso, é. reverter, Sim. inclusive, a, a harmonização. Então, primeira coisa que eu lhe pergunto: qual o cuidado que deve ser tomado nessa harmonização? Então, vou passar o cuidado para o pessoal. Procurem um profissional capacitado, investigue a vida dele, faça o que a gente chama de, de, de stalking, né? que é, é veja o que a pessoa faz, os resultados se ela é uma pessoa séria, com uma boa formação. Utilize produtos que tenham uma reversibilidade. Então, hoje em dia, a gente tem produtos como o ácido hialurônico, que eu comentei, que você pode reverter caso dê algo errado. Tem até artistas famosos que reverteram né, recentemente, saíram aí, saiu na mídia. Então, é, procure o um profissional bom, com produtos bons, aí não tem erro. Por falar em profissional bom e produto bom, o senhor trouxe aqui, né, a gente está olhando aqui, Alguns produtos, algumas amostras Exatamente. aí de, de, de produtos e, aliás, de tecnologia mais avançada aqui para fazer esses sim. procedimentos. né? Trouxe, trouxe algo diferente para mostrar para vocês, que eu não sei se todas as pessoas conhecem aí do Brasil afora, do Brasil e do mundo afora, né? A gente tem os fios, eu trouxe, que é muito falado, eu acho que está muito na moda a gente fazer fios de sustentação para levantar o rosto, melhorar o colágeno, melhorar Legal. a qualidade de pele. primeiro ponto que eu acho até didático, o fio de sustentação, todo mundo ouve não, falar. É, vou mostrar ali, né? Enquanto você mostra ali para a nossa câmera, explica qual que é a função, a finalidade do fio. Então, tem vários tipos de fios, com vários tipos de produtos diferentes. Né? Tá. Eu trouxe dois tipos de fios que são dos mais usados atualmente. Esse que eu estou mostrando para vocês né, é o fio de PDO, que é um fio que ele tem a, a função de tanto da sustentação como melhorar a qualidade do colágeno da nossa pele. Então são fios que a gente coloca em, em quantidades variáveis, são vários fiozinhos pequenininhos que a gente vai colocando de maneira trançada, de, dependendo da maneira como a gente quer fazer o resultado para vocês. Então ele dá uma sustentação para o seu rosto, melhora a questão de volume, quando a gente vai envelhecendo, nosso rosto tende a emagrecer, né? independente até do peso. Tem gente que às vezes não emagrece no corpo, mas o rosto emagrece com o envelhecimento, Kleber. não sei se você sabia. Esses fios eles ajudam tanto em dar volume e sustentação para a pele flasta e para esse envelhecimento que a gente ele tem. Perde massa muscular mesmo, né? Não, a gente perde todo tipo de tecido: massa óssea, massa muscular e gordura. A gente perde, e a pele também perde qualidade. Então esse fio ele ajuda tanto a melhorar a qualidade de colágeno da pele, de sustentação um pouco, deixa a pele mais firme, vamos dizer assim. Correto. E adiciona, dependendo da quantidade de fios e se a gente associar com outros produtos para dar volume, então ainda melhora ainda mais o resultado da, da técnica. Eu trouxe um outro fio também, que é um fio para sustentação, que a gente faz, é um fio mais longo, vou mostrar aqui para vocês. Opa. Parece uma agulha de costura, São duas aí, né? agulhas, na realidade, é. aqui. A gente faz em dois vetores para puxar o, o rosto, né? vou colocar aqui para vocês verem certinho. Tá. E esse fio tem os conezinhos que eles, que eles aderem no tecido. E fazem a sustentação do, do tecido. Eles levantam o tecido fazendo sustentação. Tá, pessoal? Vocês que estão vendo aqui, uhum. esse fio é muito usado, é de ácido polilático. Então, tem vários produtos, não vou ficar falando os nomes Sim, complicados, mas procurando pessoas profissionais bons com indicação de produtos bons. Esse fio aqui é ótimo. Então, só mostrando para vocês. Tá. e esses dois para... A harmonização facial é o que há de mais moderno hoje mais utilizado no mercado. Isso aqui é o que há de mais moderno, com o melhor resultado, somado aos produtos que a gente pode fazer, que a gente faz, né? Ácido hialurônico. Então tem diversas marcas, mas pegar marcas boas de ácido hialurônico. E tem Sim. outros produtos que a gente pode colocar para estimulação, que são os bioestimuladores de colágenos. Então com isso a gente completa a gama que a gente utiliza para harmonização facial. Correto. E em caso a gente já ouviu o caso de reverter é comum, é raro a pessoa querer reverter, é, porque na internet, né, principalmente dos lábios, a gente vê sim. algo muito chocante, essas assim, mudanças né? exageradas. Né? <laughs> é reversível isso? É, tot... é, é sim. Quando a gente usa, aí depende do que a gente é, coloca nos lábios. Né? Eu recomendo colocar produtos absorvíveis, como ácido hialurônico, que esses a gente consegue reverter, tá, pessoal. Então, se você faz um preenchimento com ácido hialurônico no seu lábio, ou em qualquer região do seu rosto, foi colocado um pouco mais do que você gostaria, lógico que a gente sempre tenta chegar no resultado natural, mas se foi colocar um pouquinho mais do que você gostaria, você pode usar a hialuronidase. Então você acaba dissolvendo esse ácido hialurônico e aí você pode dissolver completamente, se você não tiver gostado, e voltar ao seu estado de antes do preenchimento. É 100% seguro. Isso que eu ia perguntar: algum tipo de risco nesse, nesse, nesses é, procedimentos? Até para. É, tranquilizar, porque acho que o objetivo maior não é a pessoa que já conhece, mas Sim. aquela que não conhece. Então, Com para aquela certeza. que não conhece, há algum tipo de risco? Sim, na realidade, assim, eu acho que se você procurar um profissional capacitado usar esses produtos que a gente comentou, o risco vai ser mínimo. Eu não posso nunca falar que o risco em medicina é zero. Já é uma questão Existe... de cirurgia plástica, de medicina. Exato, exato, porque às vezes você pode ter um roxinho a mais, um hematoma. Por conta da própria pessoa, às vezes tem uma reação ali, mas é assim: é raríssimo acontecer, tá, Kleber? É bom as pessoas ouvirem que um profissional qualificado, um bom produto, é raríssimo a gente ter problema, raríssimo mesmo. Quando acontece, tendo um bom produto, a gente consegue muitas vezes reverter o processo e ficar tudo bem. Outra coisa é a praticidade: muitas é, das cirurgias requerem um longo tempo é, de recuperação, a pessoa se afastar do trabalho nesse tipo de procedimento. Como isso pode ser inserido na vida dela? Ela requer muito tempo para fazer a aplicação, para se recuperar, para voltar à atividade. Na realidade, não. Esse é um procedimento ambulatorial. A gente faz sem anestesia, ou se a pessoa for mais sensível com um pouquinho de anestésico local, faz um dia, dia seguinte já está liberada para trabalhar, para voltar para sua rotina normalmente. Ou seja, esse também já é mais um ponto favorável para fazer, Exatamente. que torna mais popular, né? Exatamente. É mais popular, até acredito. Por ser ambulatorial e não ser uma coisa cirúrgica, uma coisa maior. É pouco invasivo. Correto. Bom, é, no próximo bloco a gente vai continuar mostrando, tem mais é, é, materiais aqui que ele trouxe e falar também conceitualmente até onde vai a estética, até onde vai o exagero e até onde vai a necessidade. Muitas cirurgias que o doutor realiza também são de recuperação de órgãos mutilados ou que sofreram algum tipo de doença. Tudo isso. O doutor vai falar no terceiro e último bloco do programa Análise Direta. Não saia daí. E nós estamos de volta ao estúdio da Rede TV em São Paulo com o terceiro e último bloco do programa Análise Direta, que hoje tem como convidado aqui ao meu lado o doutor Presper Dyer, que é cirurgião plástico. <laughs> Falando dos procedimentos da tecnologia mais moderna que está disponível hoje no mercado para cirurgias plásticas e intervenções. E, doutor, esse assunto desperta tanto interesse, principalmente das mulheres, né? Que até aqui, nos Com bastidores, certeza. na produção, já várias perguntas chegam. E o senhor explicou detalhadamente a função de cada é, um desses itens, até é, é, como eles são usados, e as pessoas agora que já tiveram contato já ouviram sua explicação querem saber a durabilidade exige manutenção de tempos em tempos funciona durante quanto tempo como é que é, é o pós-operatório os anos seguintes os meses seguintes Não, legal ótima, ótima pergunta Kleber vamos falar um pouquinho cada produto tem um tempo de duração então a gente está falando de produtos que são seguros então geralmente são produtos que são reabsorvidos pelo organismo com o passar do tempo tá pessoal. Então, dependendo de cada produto, a gente vai ter um tempo de manutenção. Eu costumo dizer para, para as pacientes, geralmente fazer uma manutenção anual. Provavelmente na primeira aplicação você vai fazer uma quantidade de produto maior. Então você vai ter um, uma aplicação, vamos supor, de 10 ml, vamos colocar em questão numeral. E da manutenção não vai ser esses mesmos 10 ml. A gente vai reavaliar, ver como foi aquele ano seu. Lógico que o produto vai, ser, vai sendo reabsorvido lentamente. E nessa manutenção anual, a gente faz uma fração, muitas vezes, para conseguir manter o resultado a longo prazo. Legal. E, além dos procedimentos faciais, você trouxe aqui também uma prótese, né? Exatamente. Vamos mostrar. Tá essa aqui. prótese é uma prótese de seio. <laughs> essa aqui é uma prótese de silicone, das mais usadas. Né? A gente é. faz, geralmente, com uma... Essa aqui é uma prótese texturizada. Então, ela tem uma certa textura aqui para vocês verem. Ela tem a... A pega dela, a sensação que a gente tem quando a gente manipula, é como se fosse de uma mama mesmo. Né? Se <laughs> e e é, o que, é uma das cirurgias, se não a cirurgia mais realizada no mundo, no é, Brasil né? e no mundo. Realmente, né? ia, é, você antecipou a, segunda, a, a, a próxima pergunta, que é a pergunta que eu vou fazer agora. É, as mulheres é a campeã de, de, de procura, é essa intervenção, é a cirurgia na mama, o aumento principalmente, né? Isso, exatamente. A cirurgia mais procurada no Brasil e no mundo é a colocação de prótese silicone, que vem lado a lado com a lipoaspiração. Então são as, são as duas cirurgias mais procuradas e depois vem as outras cirurgias, a cirurgia plástica de mama para levantar a mama, depois a abdominoplastia e aí vem alternando ordem por aí. Por isso requer que a gente dê uma atenção especial também em relação a esse assunto. Primeiro, o material utilizado. É importante, né? A gente já viu relatos da imprensa de, depois de algum tempo, dar algumas contraindicações, alguns efeitos colaterais por conta da má qualidade do material. É importante é, procurar profissionais e cobrar dos profissionais materiais de qualidade, né? Afinal, vai estar dentro do corpo. Isso, exatamente. Então, vamos, um alerta para a população aí, para a mulherada que está assistindo, que quer colocar prótese de silicone ou que já tenha... Primeira coisa, como a gente falou, né, Kleber? Procure um profissional qualificado que seja membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica e procure ver o produto que ele usa, tá? Porque existem várias marcas de silicone ah, no mercado e tem várias marcas de boa qualidade. Então procure fazer a cirurgia com um cirurgião qualificado e com uma prótese de boa qualidade. E aí a chance de o risco existe, mas é mínimo, né? Outra coisa também que eu já vi relatos na empresa, né, fazendo pesquisas a quantidade tem mulher que exagera até sim. já vi casos de problema na coluna por conta do excesso do tamanho do peso exagerado né outra questão sim exatamente outra questão muito importante a gente tem maneiras de no consultório saber o que a pessoa o que a mulher quer fazer o tamanho que ela quer fazer medidas objetivas senão a gente acaba medindo a mama vendo o tórax formato de tórax a anatomia da própria mulher e aí para chegar no limite que a gente pode usar de tamanho de prótese então, assim, falo para vocês: evitem colocar próteses de tamanho muito exagerados, tá? Que isso a longo prazo pode te dar problema, sim. Até porque o corpo, ele tem uma simetria, ele tem uma proporcionalidade, né, doutor? Que tem que ser respeitada, né? Sim, com certeza. É, a gente tem que considerar tudo: altura, anatomia, a genética da pessoa, flacidez de pele, quantidade de tecido que ela tem, quantidade de mama que ela tem. E é considerar também até a história de câncer de mama na família, vamos dizer assim. Para a gente poder escolher a melhor cirurgia para cada pessoa, para cada mulher, e ela ficar com aquele resultado o mais longo possível. Legal. E essa resposta é, me lembra outro item que eu li no seu material de divulgação, Sim. que você pontua a diferença entre uma cirurgia estética supérflua e uma cirurgia necessária. Exatamente. Uma, uma cirurgia até reparadora. Queria que você comentasse um pouco sobre esse, essa então, questão. Então, assim, eu, eu, eu gosto muito de falar reparadora estética, porém, para mim, no meu ponto de vista hoje, toda cirurgia que eu realizo, ele tem fundamento estético. Então, mesmo uma mulher que teve câncer de mama, que eu opero muitas pacientes que tiveram que retirar a mama, a gente tem que fazer um processo de colocação de prótese de silicone, como eu mostrei, para retornar aquela mama, para ela voltar a ter a dignidade de mulher. Então, a gente vê que ela melhora a autoestima, a qualidade de vida com aquilo. Porém, ela também tem que ficar com a mama bonita. Então, para mim, Pessoal que está ouvindo aí, tanta cirurgia reparadora quanto a cirurgia estética, as duas, no final das contas, têm um caráter estético, ela quer que você fique bonita para ter uma melhor autoestima e melhor qualidade de vida. No fim das contas, não existe cirurgia supérflua, desde que bem indicada. É O, o senhor falou bem, o estético é, é o conceito, mas o problema é quando o estético era visto como fútil. Exato. Esse era o problema, não é ser estético, mas assim, era a conotação que se dava ao estético. Isso mudou já. Dos, de uns tempos para de uns há alguns anos o estético era visto como coisa de madame Exato, vamos, vamos colocar ne, <laughs> nesses termos mais grosseiros Exato. mas hoje esse conceito já mudou a sociedade e até a medicina o sistema de saúde já é, enxerga essa essa necessidade esse valor acima de tudo nossa essa é uma ótima consideração Kleber porque o sistema de saúde hoje no Brasil vamos falar do sistema público também se, se, eu, se eu posso falar isso aqui para vocês ele, ele não respeita tanto a questão estética como certo. sendo necessária. Não contempla essa necessidade. Não contempla essa necessidade. Então, assim, a minha visão atual, já com 15 anos de experiência em cirurgia plástica, eu já vejo que o estético nem sempre é fútil. Na maioria das vezes, é. o estético, ele melhora muito a, a pessoa, a mulher, como, como a dignidade dela como mulher... E a autoestima, que a gente estava falando, que é tudo para nossa qualidade de vida, nosso bem-estar, vamos dizer assim. O, o problema é que a gente está num sistema que é público e ele ainda tem um pouco, posso falar que é preconceito, talvez? Não considera o estético como sendo ah, reparador para a melhora da, da pessoa. Ele, ele ainda considera um pouco como fútil, como supérfluo, infelizmente. É uma pena, eu também compartilho dessa opinião, porque é, investir nisso também seria. É prevenir doenças e desafogar o próprio sistema. Exatamente. Acho que prevenir na saúde mental, então vamos dizer em saúde mental, porque não é só física, né? Então a gente faz uma cirurgia física que altera muito o mental da pessoa. Então acho que prevenindo isso lá na frente a gente teria menos custos. E as redes sociais, a gente citou isso também no começo, como elas estão influenciando? É, é, esse mercado da cirurgia estética, positivamente, negativamente, é claro, a busca pela vaidade, a exposição está sendo Sim. maior, mas é, agora a, o que as pessoas estão fazendo a partir disso, é, elas têm ideias irreais, às vezes, como as redes sociais têm influenciado? Então, as redes sociais, elas, na minha opinião, elas são muito boas porque elas ajudam a divulgar o, o, o que pode ser feito e o trabalho de um cirurgião plástico e de outros cirurgiões também de outras especialidades. O que eu acho só o problema que às vezes a gente vê com algumas pessoas blogueiras é o exagero. Então, assim, tem pessoas que são lindas, já são muito perfeitas e às vezes exageram cada vez mais, seja na harmonização facial, que a gente comentou mais cedo, ou, na, ou com cirurgia plástica mesmo. Inúmeras lipoaspirações, inúmeras cirurgias plásticas. Eu já, eu já atendi mulheres que tinham realizado 16, 18 cirurgias plásticas, Kleber. Então, acho que a gente tem que ficar dentro. Do bom senso, vamos dizer assim, o bom senso tanto da, da pessoa quanto do cirurgião. E a mídia, ela é muito boa na divulgação, mas às vezes ela acaba estimulando o exagero. E é muito legal e muito ética a sua postura, porque você seria o maior beneficiado com isso. Sim. Você falou, pode fazer 30 cirurgias, não tem problema, eu estou ganhando, mas você Sim. mesmo está fazendo esse alerta. É, na realidade, assim, pessoal, o, o meu alerta é porque nós, cirurgiões plásticos, eu vou dizer pela maioria da nossa classe a gente não coloca o dinheiro na frente das pessoas o nosso foco é você mulher que assiste para que você tenha a melhor autoestima bem-estar melhor qualidade de vida agora o exagero acaba sendo o inverso causando até uma depressão muitas vezes porque tem mulheres que têm um objetivo que é inalcançável vida então assim esses casos são um pouco mais complicados a gente até convencer a pessoa que aquilo não é possível de chegar vamos dizer assim muito legal essa outra parte que você falou também, entrevistando outra vez um outro cirurgião, e ele me falou uma, uma frase que eu nunca esqueci, que uma, às vezes entram pessoas, especialmente mulheres, no consultório e falam tudo o que elas querem, todos os desejos dela E, ao final, ele, a vontade que ele tem é falar assim, ó, minha senhora, você precisa de um psiquiatra, um psicólogo, não de um cirurgião. É mais ou menos por aí, como lidar com essa situação? Certo, é. Eu acho complicado, assim, como cirurgião plástico, né? P pensa... Você mesmo, Kleber, como paciente. A gente não quer ir no cirurgião plástico e no final da consulta ser indicado <laughs> para um psiquiatra. É, então, é. assim, eu tenho, é, eu tenho muito tato em, fa em falar isso, mas eu sempre sou muito sincero, eu sempre deixo claro o que é possível e o que não é possível. E aí eu deixo para a pessoa escolher. Às vezes, o que ela quer, eu não sou possível de entregar. Então, ela tem toda a liberdade de procurar outro profissional que provavelmente também não conseguiria entregar aquilo. Mas é que a indicação, eu, é, é interessante porque muitas pessoas têm realmente que às vezes procurar um psicólogo, até para ter o bem-estar é, é, é e, e tudo, é só, só a indicação que às vezes é complicado, ou cirurgião plástico, é. passar, mas é à vontade, a gente escuta aquela história, vou ter que concordar com o colega. Porque é multidisciplinar mesmo. É, um é problema, multidisciplinar. O um é. problema às vezes não é só estético mesmo, mas ele envolve outras questões e que podem acabar principalmente... Na frustração. A pessoa Exatamente. gastar dinheiro, gastar tempo, saúde e não ter o resultado que quer, é, porque era um resultado irreal. Exato, e hoje, não sei se você sabia, existem muitos protocolos, inclusive em algumas pacientes eu uso também, de fazer, por exemplo, paciente pós-bariátrico, que perdeu uma grande quantidade de peso, é orientado que eles façam acompanhamento psicológico antes e depois da cirurgia. Olha então é interessante, lá. hoje a gente tem alguns protocolos, tem cirurgiões que só operam com a avaliação psiquiátrica. Então, eu acho que respondendo a sua pergunta. É, e mostra esse cuidado que você falou. Que, você que, que a gente falou. acaba tendo, exatamente. É, e o acesso? Como eu disse há, há pouco, é, há algum tempo atrás, e não muito tempo, era coisa de madame, coisa de, de artista, por exemplo. Sim. Hoje está mais democratizado, está mais barato, mais acessível é, realizar procedimentos? Eu, existem dois pontos, na realidade, que a gente tem visto, que tem facilitado a, facilitado a realização da cirurgia plástica pelas pessoas. Uma, eu acho que o preço não é mais como era antigamente, vamos dizer, na época de Pitangui, eu acho que só realmente artistas, pessoas com muito dinheiro operavam. Hoje não, hoje os valores são um tanto menores, mas ainda são valores um pouco altos para muitas pessoas. Então a gente tem facilidades, financiamento, cartão, eu acho que hoje a maioria dos cirurgiões acabam, acabaram entrando nesse mercado. Então tem financiamento, cartão de crédito, seja o que for para fazer com que a pessoa possa realizar o sonho dela. Legal. Doutor, infelizmente nosso programa vai chegando ao final, passou tão rápido ah, porque foi muito interessante, mas eu vou deixar esses minutos finais para você deixar os seus contatos. Tenho certeza que muita gente se interessou e vai querer procurar. E quero acabar também com uma frase que eu li na sua apresentação que me chamou muito a atenção, que você mesmo definindo como é essa profissão, essa função, esse exercício é parte da sua vida e que você não se imagina fazendo outra coisa. Eu acho que pelo jeito que você fala, pela empolgação que você demonstra ao comentar esses procedimentos, real, realmente transmite essa frase. Então Bom. eu quero deixar <laughs> essa frase para sua é, despedida aí para você também deixar os seus contatos. Fique à vontade. Tá, tá ótimo, pessoal. Muito obrigado por, por me assistir aqui falando. Agradeço novamente ao Kleber pelo convite. Estarei sempre disponível. Gostaria que vocês pudessem me seguissem aí no Instagram drpresper e também tem um canal no YouTube com bastante conteúdo interessante que também Dr. Presper, eu acho que o nome diferente facilita isso. E muito obrigado mais uma vez por, pelo convite, por vocês permitirem que eu conversasse sobre o que eu amo fazer. Legal. Doutor Presper, mais uma vez, muito obrigado. Foi um prazer recebê-lo aqui. Muito obrigado. E você, gostou dessa entrevista? Quer assistir de novo? É só acessar os nossos canais, as nossas redes sociais no Facebook/Programa Análise Direta ou então no YouTube no canal RIT Notícias lá estará esse programa e também outros que a gente gravou com outros entrevistados aqui também com dicas muito importantes lembrando que o nosso programa é transmitido para todo o Brasil pelo canal Hit Notícias e também 190 países pelo canal 1 um Europa você também pode participar é pelo WhatsApp né vendo sugestões críticas enfim pode é, falar com a nossa produção pode entrar em contato o número 55 para quem está fora do Brasil 119922477 e continue ligado, porque aqui é sempre assim. Você conta com especialistas renomados falando de temas importantes para o seu dia a dia. Então, até a próxima!